Quem fala, Lord Lycan, e sejam bem-vindos a Torromon. Não, não é Torromon, é, quer dizer, não é Torromon, mas é o Lycan vai jogar o Hecarim de Pokémon. E desta vez é Torromon Another World. E este jogo é o... É sim, é um dos melhores jogos de Torromon. De Torromon, para ser sincero. E eu, tipo, não vou... Eu vou ignorar isto só mesmo porque... Sim. Não, não vou ignorar assim tanto. Olá, o nome de boneca, meu nome é Oak. Eu reformo boneca, professor. Este mundo está ainda tanto com Pokémon chamado boneca. Boneca, eu estudo bonecas como profissão. Mas eu vou falar um bocadinho sobre ti. Eu sou melhor, não, uma mulher, não sou. Eu vou ter. Você. Vamos ser girlish. Porque eu gosto de. Eu gosto da Maribel. Mas esta vai se chamar outra vez. Esta vai se chamar. Lycania. É para ser uma referência a Tifania. Yeah. Certo. É, teu nome é Lycania. Sim. Sim, Lycania. Este é meu netinho. É o teu. Ok, o que é que eu tenho? Vai se chamar Hito. Era Hito? Não. Tá, vou brincar. Vou chamar-lhe Esgoto. Esgoto. Como o... Não. Deixa ver se dá para fazer... Deixa ver se dá para fazer isto. Azei... Não dá. Vou tentar... Epa. Eu vou ter que chamar a isto. Dush. Vou chamar-lhe Dush. Não dá para pôr Dushback, mas vá. Vou pôr Dush. Dushback. Era mesmo Dush, sim. Oh, pai, não foi boa piada disto. Lycania, o lenda de boneca está ali. Vamos, aventuras assim, vamos. Vou deixar a música para vocês. Bom, onde é que estou? Mas a sério, esta música marca-me bastante. A sério. As músicas. A banda sonora de Tom. As trompetas de Zune. É
até dei-te lágrimas nos olhos. São tão boas que eu nem sei explicar. Oh, doeu! Olá, Reimo! Como é que vais? Vi uma... Eu sozinha! Agora sou uma... Quer dizer, estou gender bending. Olá! Ai, meu Deus, já não sinto bem. E temos uma... Poções, já! Poções para começar bem. Eu vou já mudar isto para fast. E pode ser... Ok. Não tenho tempo para ver isto. Vamos ver. Olha, temos uma Star Sapphire Chibi. Estão a ver? Aqui os gráficos estão melhores, é sério. Star Sapphire é daquelas que... Ah, mas é bulky, é bulky, portanto, já. Ok, olá! Olá, Reimu! Ará! Bem-vindo! Ará! Ará! Bem-vindo! Estou feliz! Estou contente de teres acordado! Tu lembras o que passa... O que aconteceu neste... Yotei? Não. Estou... Sim! Estou aliviada! Então, o que é que aconteceu exatamente? Aliás, deixa confirmar a situação. O teu nome é Lycania. E não te lembras de nada além do teu nome. Tu estás com amnésia. Tu foste encontrada inconsciente nas escadas lá de baixo. Deste templo por mim. Hakurei Reimu. Sacerdotisa deste templo. Isso sou-se bem, certo? Aliás, amnésia. Aliás, eu penso que alguma coisa pode te ajudar aqui. Talvez a tua memória deve voltar algum dia. Ok. Adeus, Reimu. Eu sei que és especial e tal, mas eu vou-me embora. Uai! Espera um minuto! Para! Oh, meu Deus, eu não consigo fazer a voz de Reimu! Foi por pouco. Ah, já chega! Vamos fazer a voz normal! Eu não quero fazer... Eu estrago... Eu até estrago as vozes das minhas... Das personagens de Toho, que eu gosto tanto das personagens de Toho. Está muito bonecas fora aqui deste tempo. Tu devias... Ter uma experiência... Então eu tive uma boa experiência aqui agora daqui a pouco. Ok. Ok, anda cá. Temos três. Ah, isto é um bug que eu não sei o que é que se passa. Ok. Vamos encontrar... Que é de hack ou assim é. Ok. Eu recebo um tom no mapa. Então. Podes levar um outro que se for. Ok. Não vamos estar aqui a escolher muito. Oh, não, eu não quero. Eu não quero a ti, Reimu. Eu quero a Marisa! Marisa Kirisa! E vou. E quem sabe que já chamei a Marisa, eu vou chamar-lhe. Thief. Porquê é que eu não escolhi Sakuya? Porque a outra é Sanae! E é uma das personagens que eu não gosto muito porque ela tem a atenção toda do tempo de Moria. Bem, adeus por agora. Ok. Ok, vou começar aqui com a Marisa. Oh! Acho que ela tem uma Oran. Deixa eu ver se não estou em erro. Já, yeah, tem uma Oran. É elétrica. E acho que não tens Thunder Shock. Certo? Não tens Thunder Shock. Não tens Thunder Shock. Anda cá que eu vou. Vamos dar porradaria. Olá, vou dar. Olá, e a música? Shiny? Ah, pois. Aliás, isto é. Isto serve para irritar uma pessoa. Este Shiny serve para irritar uma pessoa do tipo. A sério? A sério? Só que digo, isto é. Está encriptado. Está programado para ser shiny. Ok. Ok, vamos passar isto para essa, porque não tenho paciência passar isto. Vá. Ui, Critical Phonics! Ah, falhas. Vamos. Estou com azar.
Vamos ver que a Sapphire faz alguma coisa. Eu sei que ela é bulky, mas... Ok, vamos fora, vá. Ok, tá. Ok, faz Leer aquilo. Ok, acho que dá mais. Ainda conseguiu ser rápida, a Shiny Rimilia. Ok. Ah, agora já deu, já deu, já tá, já foi. Ai meu Deus! Ia quase morrer com a. Com a Marissa Kirisame. Xiça! És forte. Ok, adeus. E agora vou ter que andar, andar. E andar. Damos na estrada, Yokai! Deixa ver se este. Dá pulsões, não dá. Acho que nenhuma delas dá pulsões, portanto. É uma coisa, esta gruta que está. Esta cava está aí. Não vão para aí. Não, nem venham para aí. É. É mau. É mau. Portanto, já. Ok. Vamos já usar. Tackle. Investida. Dá mais para um. Ok, não dá mais para um. Vamos lá. Uma poção neste. Ok. Vai. Ah, ah, estás a ter o Whipple? Ainda melhor. Ainda melhor. Faz Secure. Já está. Thieve em nível 6. Eu também só vou passar Thieve em nível. Nível 6. Acho que eu vou avançar muito. Só mesmo porque sim. Ok. Não quer saber. Eu quero ver se alguém me dá alguma coisa. Portanto, ok. Obrigado. Mistia. Ih, 5 já. Bola, estás muito. Sand Attack. Adeus. Não quero. Não quero estar a trocar. Oh, aqui um item. Outra. Outra mística, mas já está em nível 3. Ok. Ok, vamos. Ufa! Picada! Opa! Não faz nada! Oh, como? Toma um critical hit! The body security summon! Mas já está em nível 7. Ordinary, ok. Oi! Jo. Espera aí. Não está aqui? Espera aí, deixa eu testar uma coisa. Uau! Glitchei o jogo! Oh meu Deus! Oh meu Deus, glitchei o jogo! Não há música no jogo! Ai meu Deus! Bem, eu vou pedir ao Miguel para pôr uma musiquinha. Só mesmo para... Só mesmo porque... Isto sem música não faz nada. Ok, obrigado. Oh, bem. Ok, já sinto melhor com uma música. Pronto, aqui vai mais uma bicada. Ok. Ok. Vamos. Mais uma vestida. Ok, obrigado. Ok. Agora já está a música. Ok, obrigado. Nananana. Esta não estou a lembrar qual. Ah, acho que deve ser da Maribel e da Renko. E já não há outra vez música. Isso deve ser mesmo do jogo em si. E não há música aqui! Boa! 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 Nunca vi um jogo tão bugado. Ok, Thunder Shock. Ok, melhor ainda. Thunder Shock. Ok. Vila Humana. Ok. Vamos aqui ao Poké Center que eu. Vai, vá lá. Sim. Ok, obrigado. Agora tenho que falar com a Akio. Não, não, não vou falar com a Akio. Eu vou comprar umas botas. Umas sapatilhas. Ok, bem-vindo. Essa... Ok. Ok. Comprar. Ok, posso comprar. Comprei sapatinhos. Ok. Ah, ainda posso correr aqui? Mas aqui, posso correr, certo? Ah, posso correr! Posso correr! Quero que eu feste, quero que eu feste! Ok, obrigado, agora... Oh, onde é que está a Hakyu? Ah, está aí, ok. Ok. Ah, pode... Será que és ali Lycania? Meus desculpas pela minha rude. Eu sou o nono descendente da... Da... Ai! Não estou a lembrar Bloodline. Hakyu. Olá, Hakyu!
Eu recebi uma palavra da Raymond que deve estar a sofrer de amnésia. Eu não tenho certeza que pode ter causado, mas isso vai dizer que tu sabes, aliás. Então tu acordaste no templo e não consegues lembrar de nada. Com o tempo, tu acordarás até... Tu acordarás até agora. Tu deves sentiste ou ouviste alguma coisa estranha. Se tu não perceberes alguma coisa como isso, talvez seja um salto para a tua memória. Boneca. Estou a ver. Na verdade, há muito sobre a boneca que é extremamente desconhecido. O que eu sei é que há meio ano atrás, uma maga fez-me uma asneira durante a encantação ou qualquer coisa assim. Em resultado, um grande número de bonecas foi espalhado por todo o Gensokyo. E sobre isso é que nós sabemos. Se tu quiseres saber mais, vai a sítio daquela maga. Poderá falar da tua boa aposta. Tu desejas encontrar mais algo? Sim. Estou a ver. Aquela maga, aquela feiticeira, poderá algo gruja no norte do lago. Ela vive na Scarlet Devil Mansion. Oh, isto quer dizer. E vou. Não vou. Eu vou tentar ver se chego. Ok. Ah, sim. Toma isto, aliás. Tu parece que tens um. Esta não. Mas a tua Idol Dex não é totalmente feito para gates. Mas ok, já temos o World Idol Dex. Ok, vamos ver. Eu não quero saber mais nada. Ok, 5 micro orbs. Ok, já podemos. Se fosse o Nuzlocke, já podíamos começar com isto. Ah, não! Por favor, venha, volta quando. Ok. Não quero saber. Isto acho que não dá para ir para este lado, certo? Não dá para este lado. Não posso correr, né? Ok, neste, ok. Ok, vamos correr e vamos logo para o lado esquerdo. Primeiro de tudo. Isto é que é loja. Café Bum Bum Mario. Bum Bum Mario! Aqui uma coisa, Bum Bum Mario é a revista da Aya Shamimaru! Bora, ok. Deixa ver isto. Ok, aqui não há nada. Olha um bêbado! Eu não quero saber. Ok, vamos logo para cima, senão. Ok, isto é que. Este... Loja de flores, ou não? Vou para cima. Estrada do Norte, vamos encontrar o que é que está aqui. Também para ter curiosidade do que é que sairá. Uma Lily White. Ela é normal. Ok. Ok, tem o crai do Charmander. Faz esta treta. Mas aqui... Isto seria engraçado se eu conseguisse fazer. Ok. Vamos apanhar esta Lily White. E cor, vamos! Um, duas, três. A primeira! Jimmy Lily White! Já está! Eu não sei um bocado para. Epá, não sei o que é que eu vou ir te chamar a ela. Deixa eu ver, lembrar. Eu vou chamar-lhe isto. Primavera. Ok. Vamos. Ok, vamos no combate. Eu estou cheio de pressa. Ok. Isto não vai ter piada. Oh, boa, paralisou. Eu não sei o que é que se passa, mas isto. Vai. Ok. Vai. Ah. Eu acho que vai matar. Próximo ataque. Ai, não matou. Ok. Não muda. Não faz nada a música. Vamos deixar a música para aqui. Ok. Tema da Sanae!
Faith is for transcend people. Esta música. Por acaso é uma das músicas que eu gosto mais da Mountain of Faith. E agora acabou. Ah não. Estou a fazer over, leva-me a mais ou menos uma espécie de speedrun até chegar lá. Lá a Scarlet Devil Mansion. Que vai ser muito. Que eu nem sei se devo chegar lá a tempos. Por causa da Aya, chamei Maru! Vão ver daqui a pouco. Ok, Shirno. Então vê que isto é dito Shirno, mas é dito. O pneu Miguel, como é que se diz que é Shiruno? E é de. Cima é de gelo. E tem cry de Pidgey. E a Thief tem cry de Charmander. E o Charmander é uma treta. Para ser sincero, se eu tivesse que escolher um Pokémon que não valia nada, era o Charmander. Eu não sei porquê. Porque é que o Charmander é assim tão popular. E quando ele evolui para Charizard, basta um Self Rock posto e já está o Charizard a metade do HP. É isto. E depois já. Eu não acho piada. Para ser sincero. Ok, este até que era Endure. Vamos. Ok. Deixa eu ver se eu mato um golpe. Ok, matei dois golpes. Ok, matei. Ok, matei. Agora. Ok, já tenho a Thief em nível 10. Agora, Shirno. Ah, eu não quero mandar o Springer. Tenho que mandar a. A Star Sapphire. Porque. Não sei. Ok, bufarda. Vai uma bufarda. Ela é bulky. Não sabes disso? Ainda fez um critical hit. Olha. Muito bem. Ok, estás a usar Growl. Epá, eu não gosto disto. Se for isso, vou ter que. Que trocar. Oh, Powder Snow, isto não vai fazer muito efeito contra nós. Mas vai perder velocidade. Se não estou em erro. Ah, não, perdeu. Vamos tentar mais uma. Ok, não. Isto vai, não vai ajudar. Só um critical. Eu calava-te. Oh, Growl. Eu não sei. Ok. Eu acho que eu vou parar com este episódio. Que isto não, eu não vou conseguir chegar lá até Scarlet Devil Mansion. Mas é só Fire para o Super Nível 6. É assim. Eu não vou pedir likes para começar esta série porque eu já tenho uma série planeada com alguém. Com alguém. Yep. Com alguém. Só não podemos porque a torre gosta muito de mim e quer ser muito lenta. E não dá para comunicar. Tipo, já estão a ver. Já estão a ver. Portanto, eu não vou pedir. Não vou, quer dizer, vou pedir likes. Se gostaram. Se gostaram muito. Já. Espero que tenham gostado. Deem um like se foi esse o caso. Subscrevam o meu canal para verem mais séries de como um like vai jogar um Recrome de Pokémon. Ou Evolan 2. Ou até uma. Maratona, acho eu, uma maratona e um top 9. E veremos. E se hoje foi tendo, parabéns para ti. E veremos no próximo vídeo. Tchau, pessoal.